Ora, sejam muito bem-vindos, estamos de volta numa semana em que temos o início do Major e é deste torneio, desta primeira fase do torneio, que vamos começar por falar. Sendo assim, com as 8 melhores equipas do último Major à espera, a primeira fase deste qualificador vai ter 16 equipas a jogar, a competir por 8 slots. E há equipas, obviamente, que são consideradas favoritas. Na minha opinião, as duas equipas que são de cara, chamemos-lhe assim, temos Fnatic e NRG. Fnatic traz o melhor jogador nesta fase deste torneio. Creams, individualmente, não tem rival a este nível. Brolin, miúdo maravilha. E depois, no último Major que lhes correu verdadeiramente mal, chamemos-lhe assim, eu penso que os Fnatic não vão facilitar e não vão defraudar. NRG são a segunda melhor equipa americana da atualidade. Têm muito, muito firepower com Breeze, Ethan e Sirk logo ali à cabeça. Depps é um jogador muito importante, especialmente a atacar. Fugly é um jogador que aparece muito bem a defender e que é fundamental para dar aquela estrutura que todas as grandes equipas precisam. Logo em seguida temos a equipa do Zense, ali o 5 maravilha finlandês, com Sergei à cabeça, o miúdo maravilha. A Ariel sempre a acompanhar de perto. Alu nunca defrauda, é o jogador mais experiente desta equipa e normalmente contra equipas tier 1 explode. E de que maneira? Taticamente é uma equipa que comete muitos, muitos poucos erros. Para mim, chegam mesmo ao top 8. Também a acompanhar a equipa dos Vitality. Zivu tem que ser considerado já, com esta idade, o melhor jogador francês da atualidade. A equipa dos Vitality tem tido grandes, grandes resultados. Eu penso que os Vitality, pelo menos para o top 16 do torneio, vão aparecer. Finalizando o lote das equipas, das 6 equipas favoritas ao top 8 desta primeira fase do qualificador, Cloud9 e NiP têm que ser faladas. Mesmo que Golden não possa jogar pelos Cloud9 por motivos de saúde, Flusha está a dar calls e em grande forma, Automatic está imparável. E mesmo que Zelsys tenha que jogar, a verdade é que ele vai à frente, abre espaço e joga de forma descomplexada. Contra os NiP, estão muito adormecidos desde o último Major, têm tido performances muito abaixo do esperado. Eu penso que se Dennis subir de forma, os NiP não defraudam. E temos então o top 6 aqui, pelo menos na minha opinião. Faltam 2 slots para ficarmos com o top 8 e há aqui 4 equipas que, na minha opinião, têm menos chances do que as restantes. Greyhound, cuidado com o Arcast, jogador da Mongólia, é destruidor, mas é uma equipa muito, muito inexperiente. Fúria, Cacerato, Yuri tem um firepower incrível, vão jogar de igual para igual com qualquer equipa deste torneio. No entanto, também são os primeiros passos destes jogadores brasileiros a este nível. Vici Gaming, Freeman vai ser espetacular de ver, mas também me parece que a este nível não estão ainda preparados. Vai ser uma equipa que vai cometer muito mais erros do que vimos, inclusivamente no último qualificador. E os Renegades, que têm muita experiência, mas a verdade é que historicamente, quando chegam a esta fase, comprometem sempre. Falta falarmos de 6 equipas apenas para 2 slots. Primeiro, G2. Eu penso que eles não passam, mas a verdade é que em Dust 2 e Overpass poderão mesmo ser completamente invencíveis neste qualificador. Tai Lu, no entanto, traz BNTET, Someday, Excurit, que são jogadores que toda a gente conhece que não defraudam. No entanto, agora com o novo line-up com Attacker e Summer dentro da equipa, penso que ainda vamos ver mais erros do que estamos habituados e os Tai Lu podem ficar pelo caminho. Para finalizar, falta falar de 4 equipas e todas elas da Zona CIS, com jogadores ucranianos, russos, cazaques, um problema. Porque estas equipas vencem, derrotam-se de forma completamente imprevisível. A primeira destas equipas, a Vanguard, muita, muita atenção em cima do jogador Jamie. Está um autêntico hyper carry, um dos melhores snipers do mundo da atualidade. Spirit e Vega Squadra não mexeram nos seus lineups desde o último Major. São duas equipas que confiam então nas suas capacidades, podem surpreender qualquer equipa nesta fase de qualificação. Windstrike já surpreenderam no qualificador, Boomblitz está uma máquina, Waylander e World Edit, jogadores de gabarito, com muitos Majors já jogados no seu currículo, a verdade é que os Windstrike também podem surpreender. E eu acredito que as últimas duas equipas para passar para se juntarem ao top 6, como eu tinha dito, venham aqui, da Zona CIS. O Major começa então esta semana, vocês sabem que vai haver cobertura totalmente em português com o pessoal que vocês curtem, vai ser uma loucura e já sabem onde nos encontrar. RTP Arena CSGO, nós vemos por lá, um grande até já.